Eu sei que um dos temas mais procurados aqui no site são os fundos imobiliários. Então quero te explicar um pouco melhor como eles funcionam. Sei que um dos temas mais procurados aqui no site da Mais Retorno são os fundos imobiliários. Então nesse vídeo vou te explicar um pouco melhor como que eles funcionam. Já falei algumas vezes sobre os fundos de investimento, como os fundos de renda fixa, que investem em renda fixa, os fundos de ações, que investem em ações. E agora os fundos imobiliários, que investem em quê? Em imóveis. Agora eu saquei! Assim como o gestor vai analisar títulos de renda fixa e ações para colocar no seu fundo, o gestor de fundos imobiliários precisa analisar o imóvel que ele está pensando em investir. Vamos pensar em um fundo de shopping center. O gestor, ao analisar o shopping, precisa ver alguns detalhes, como qual é o fluxo de pessoas que passa diariamente pelo shopping, qual é o poder aquisitivo das pessoas que frequentam esse shopping, se existem muitas lojas desalugadas. Analisando tudo isso, se fizer sentido, o fundo vai investir neste shopping. Como que ele vai ganhar dinheiro? Recebendo o aluguel desses lojistas. E é exatamente este aluguel que vai ser repassado para os cotistas. É aquele dividendo que você recebe mensalmente na tua conta. Daí vem aquela pergunta: qual a diferença entre um fundo de tijolo e um fundo de papel? Eu já ouvi falar, já até dei uma estudada, mas eu esqueci. O fundo de tijolo é exatamente esse que eu acabei de comentar. O fundo investe em ativos físicos, como um shopping center, um galpão logístico ou uma laje corporativa. Já o fundo de papel investe em ativos lastreados no setor imobiliário, como uma LCI, um CRI ou uma letra hipotecária. Existem também os fundos híbridos, que podem ter um pouco de cada na sua carteira. Assim como os fundos de fundos, que são fundos que vão investir em vários fundos imobiliários diferentes. E aí podem ter várias estratégias diferentes também. Por isso, você não precisa escolher entre um fundo ou outro. Os dois são muito bons e os dois podem fazer parte da tua carteira para que você consiga diversificar ainda mais os seus investimentos. Ficou com mais alguma dúvida sobre fundos imobiliários? Coloque nos comentários aqui embaixo. E mais uma vez, não se esqueça de curtir e compartilhar o vídeo para que muito mais pessoas consigam aprender sobre os fundos imobiliários.